Thank you.
Boa! Ô, Luizão! Ô, ô, ô!
Você que bate forte. Sobrou, ó. Ei, ei. Boa, Piazinho! Isso aí! Isso, Veloso! Volta! Volta! Para lá, frente, para! Isso! Não, isso.
Vamos, vamos, vamos.
Saída! Tá errado!
Abre, Juan. Passa as costas, passa as costas. Saída de novo, saída! Tá errado, alguém tá errado! Falei que eu vou almoçar aqui. Ei, é cada um do seu. Down. Vai, marcou, marcou, marcou. Não fica, não fica, acompanha. Vai que é nóis! Que aí é no. Bate! Tá bom, tá bom. Não deixa ninguém livre. Leva um e um, Fernando. Marca a frente, cacete! Ô, Noé! Ô! Pega na aldeia! Ô, Tiago, sai de fora! Professor, só pega pra ele sentar no banco. Ô, Daniel! Amarelo? Oi, ele, ó, bolinha. Vai jogar. Não direto, jogado. Vai lá, frente. Elias, ele vai lá pra ficar uma vez. Não deixa tomar a frente ali agora. Baldinho! Ao fundo! Ao fundo, vai! Ei, ó, oh, presta atenção! Presta atenção! Vocês não são um pouco! Não fica nas costas dele! Ele... Oh, vem pra cima! Ei, não para, vamos, vamos! Escanteio, escanteio! Escanteio, é nóis! Bora, bora, bora! Ô, Daniel! Vamos, gente! Vamos, vamos!
Boa, sai. Ô Leandro, qualquer coisa, toma a frente ali, ó. Vocês da frente. Sobe mais, gente. Trava. Aqui, aqui, já, ó. Ô, ô! Vai um, vai um! Vamos, vambora! Isso, vai ganhar. Ô, professor. Ô, ô, tá dando nada aí, ô. Vai, vai, Montinho. Vai. Chega firme, Cordizão, não tá dando nada, porra. Aí, ó. Vocês! Lambari! Daquele jeito! Ô, ô, na mão! Ô, Juiz! Foi na mão, cacete! Vamos jogar! Vamos jogar! Vamos jogar!
Na frente dele, Léo. Ô, pesada, entra mais com vontade, firmeza ali, ó. Oh!
mas joga bola, hein, Rafael? Mesmo jogo, avisei vocês que a troca no mês. Ah, a próxima vez vai estar no mês. Não, toda hora eu tô trocando aqui. Só tô avisando, depois não tem mais aviso. A última vez. Opa, perfeito. Ah, Tite, foi mal. Ô, Vini! Vini! Você fica no lateral! Amanhã você! Lá, parece que nós estamos com um a menos ali na frente, meu Deus. Vamos ver agora. Oh! Aí é direto, hein? Oi! Cadê o Barthe? Rafael! Calma! Oh, meu Deus do céu! Ou pra um ou pra outro! Pra ela, Castinho, não adianta de branco! Eu sou três do teu lado! Nossa senhora! Daniel! Toda hora ele tá puxando, Daniel! Tu dá um amarelo! Ei, ô Ricardo, calma aí, Ricardo! Calma! Bolinha, vai de novo, Bolinha! Vai, Bolinha! Ei, vocês têm que acalmar nessa bola aí, cara! Tô batendo de qualquer jeito! Ô, Bolinha, faz com o teu irmão, mas se for. Vai mexer no maldito! Não, mas tá errado, tá errado! Sobe, Edmar, sobe lá, Edmar, se foda! Isso, calma! Tem que sair rápido ali, ó! Goleiro, você tem que sair rápido em cima dele! Essa bola ali tem que sair rápido pra subir, cara! Toma, frente, Leandro. Você não vai ganhar uma bola atrás dele. É nóis, é nóis. Tá bom, Rafael. Toca aí. Boa. Vem então! Peraí! Aqui, ó. Vem!